Olá, fazendeiros e fazendeiras! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje irei compartilhar tudo com vocês sobre a nova temporada do Vale do mês de fevereiro que já iniciou. Então já deixa o like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal se você é novo por aqui e vem comigo conferir tudo sobre o Vale. Bom, pessoal, este mês estamos com a temporada do Vale Resgate das Galinhas. Eu confesso que não é a minha temporada favorita. Eu prefiro a temporada Resgate dos Animais. Então, já comenta aí embaixo qual sua temporada do Vale favorita: Resgate das Galinhas ou Resgate dos Animais, que no caso é aquela temporada onde resgatamos animais durante as entregas e levamos até o santuário. Bom, vou abrir o meu vale aqui com vocês. Eu ainda não iniciei as entregas, iremos iniciar juntos por aqui. E olha só, já irei começar aqui então com a roleta de combustível, porque todos os dias temos direito a um giro gratuito. E depois, para conseguir ainda mais giros e com isso mais combustível, precisamos cumprir alguns dos objetivos diários. Então, por exemplo, hoje já me mostra aqui quais são as formas de conseguir os pontos solares. Eu sempre vejo qual é a forma mais fácil do dia, porque sempre tem aí entre os três objetivos um que é mais fácil e rápido, ou seja, que vai me dar mais pontos solares. Então é nele que eu irei focar. Bom, pescar um peixe irá me dar 2 pontos solares, encher uma caixa do barco também 2 pontos solares e a cada 2 vacas alimentadas, 1 ponto solar. Hoje realmente não tem aí um dos objetivos que esteja melhor do que o outro, mas como exemplo vou mostrar aí para vocês. Amanhã também não tem. Ai, meu Deus. Bom, geralmente temos objetivos de plantação, que é uma grande vantagem, porque quanto mais campos você tiver, também, claro, dependendo do seu nível, mais plantações e colheitas você fará, e com isso você ganha muitos e muitos pontos solares. Geralmente também temos um objetivo bem legal, que é de jogar armadilha de pato ou lagosta lá no lago, na área de pesca, que também nos dá muitos e muitos pontos solares. E hoje e amanhã, no caso, não temos esses objetivos. Então, entre estes três, que são praticamente iguais aí, só muda a alimentação dos animais e a quantidade ali das caixas de barco, vamos ver aí o que que a gente consegue então de ponto solar através deles. Eu irei, claro, cumprir todos os objetivos aí a fim de conseguir mais pontos, mas durante o dia eu preciso realmente focar em um. Por quê? Por exemplo, encher caixas de barco não é algo que eu costumo fazer diariamente na minha rotina. Eu gosto realmente de focar no barco em dias de evento. Então, quando tá rolando algum evento global relacionado às entregas do barco, ou até mesmo quando tá rolando algum evento de dobro ou triplo de XP e moedas com estas entregas. Fora isso, eu não costumo entregar o barco, mas como eu dependo aqui dele hoje para os pontos solares, posso tentar aí mandar alguns. Em relação a pescar o peixe, não é aí um objetivo ruim, principalmente quando você já tem muitos pontos de pesca já liberados, o que é super importante por aqui. Então, vou começar algumas pescas com vocês. Vou utilizar aí a isca vermelha mesmo, porque o objetivo ele não é centrado aí em relação à minha pesca em si, nem em relação a quantos quilos o peixe terá, é somente aí em relação à pesca ser concluída. Então, utilizo aí uma isca vermelha mesmo, não tem necessidade de utilizar alguma outra. E aí, vejam só que eu já vou conseguindo os pontinhos solares a cada pesca que eu faço. Então, se eu fizer aí uma pesca completa em todos os pontos de pesca que eu já tenho liberado, só agora já daria aí bastante ponto solar. E claro, durante o dia, com o passar aí das horas, eu já consigo fazer a pesca novamente. Então, é uma forma aí realmente de conseguir esses pontos hoje. Não irei ficar fazendo todas as pescas agora aqui com vocês, porque eu quero mostrar aí os outros objetivos também. Então, vou voltar aqui. Vejam que já tenho 6/20 ali em relação aos pontos para o meu próximo giro lá na roleta. E aí, o outro objetivo, como eu tinha mostrado para vocês, é de barco. Então, vamos ver como está este meu barco, se eu consigo completar algumas caixas. Consigo, então o que eu irei fazer aí para valer a pena? Eu irei ativar, mesmo gastando ali 2 diamantes, porque eu já tenho um acelerador ativo, XP mais 50%. E aí eu completo então estas caixas e assim eu vou ganhando também os pontos solares. Então já fica a dica para você que também não tem o costume de entregar barcos diariamente, fora de dias de eventos. Se você precisar aí,
por algum motivo completar as suas caixas e tiver um acelerador, seja de XP ou de moedas, vale super a pena estar ativando aí. Bom, faltou aqui somente uma caixa de queijo, vou pedir ajuda. Vejam que voltando aqui, eu já consegui aí a quantidade de pontos para o próximo giro, então faço o giro aqui, consegui 9, o que é muito bom. Agora já ficou um pouco mais difícil, 8/50, vou fazer o próximo objetivo que eu ainda não fiz, que é de alimentação de vacas. Alimento aqui. Olha só, contabilizou. Irei recolher aqui já outras rações. E meu celeiro ficou cheio, então o que que eu vou fazer? Vou aproveitar que eu fiquei sem queijo, coloco ali um para fazer. Recolho e vou alimentando aqui também. E aí eu já vou conseguindo mais alguns pontos solares. Vejam que já vai aparecendo aí conforme eu vou fazendo a colheita e a alimentação. E claro, estou em vantagem por conta de XP, né? Porque o acelerador de XP, ele não serve somente lá nas caixas do barco, mas sim todas as ações dentro do jogo aí enquanto ele estiver rolando. Então, por exemplo, recolhi ali as vacas, alimentei, eu ganho XP por isso. Então, eu ganho aí mais 50% também. Se eu fizesse uma colheita de plantação, olha só como exemplo aí pra vocês, eu ganho já um XP e ganho também o extra de mais 50%. Então, realmente é um acelerador muito bom e que ele vale aí para todas as ações que eu fizer dentro do jogo enquanto estiver no período ali dele ativo. Então, isso realmente vale a pena. Fiz ali, então, a alimentação, ainda consegui bem pouquinho ponto solar, mas quando eu continuar ali a pesca dos peixes, eu já me adianto um pouco mais também. E claro, encher as caixas do barco, eu acho que se vierem os próximos, eu já vou conseguindo encher também. Bom, pessoal, como eu já tenho, então, alguns combustíveis, eu vou fazer as entregas junto com vocês. Lembrando que eu sempre faço as entregas mais próximas, assim, eu economizo combustível. Claro que eu sempre dou uma olhadinha para ver o que está sendo solicitado. Se eu não tenho, mas, por exemplo, aqui, que eram os ovos e eu consigo vir e colher, eu aceito a entrega. Caso fosse uma produção que, por exemplo, é mais demorada, eu não tenho de forma alguma no momento, eu não aceito, aí sim eu mudo a minha entrega por aqui. A maioria das entregas, elas não são difíceis, inclusive a maioria delas são de plantação, então também isso facilita, porque plantação a gente sempre tem, então é mais fácil. E aí eu continuo aqui, ó, sempre nas casinhas aí, nos prédios que estão um mais pertinho do outro. Viram que a maioria foi de plantação. Já consegui também cumprir algumas das missões diárias. Olha só, aqui nós temos essas missões diárias que são bem fáceis e que a gente vai cumprindo durante as entregas mesmo. Então, por exemplo, visitar uma peixaria. Eu visitei um dos prédios que era uma peixaria, então já completei. Completar 3 entregas aí, completei também. 2 giros na roleta de combustível, completei. E falta ali atingir a quantidade X de 45 fichas vermelhas coletadas. Eu coletei 26 por enquanto e isso já fez com que eu liberasse primeiro baú vermelho aí de hoje. Conforme eu for completando as outras missões diárias aí nos outros dias também, eu libero aí o bônus da sorte e ainda mais baús vermelhos aqui à frente. Vou continuar aqui as entregas com vocês. Eu tenho bem pouquinho combustível agora. Então deixa eu ver aí o que vale a pena pra mim. Vim ali naquele prédio porque tá pedindo uma plantação ali que eu já tenho. Porém, bem pouquinho combustível ainda. E este vale, né, esta temporada, já é uma temporada mais difícil do que a temporada de resgate dos animais, porque entregando os animais no santuário, a gente ganha muitas fichas coloridas, muito mais do que fazendo as entregas comuns nos prédios. Mas, como não é o caso, precisaremos aí de um pouco mais de esforço para conseguir as fichas coloridas este mês. Bom, pessoal, finalizou, então, o meu combustível por enquanto. Já consegui algumas fichas coloridas ali, como vocês viram. E agora vamos ver aí como está a loja do Vale. Então, a loja do Vale, basicamente, todos os meses não muda muita coisa. O que muda é que, às vezes, vem aí uma decoração em que um outro mês não veio, como, por exemplo, a valeta. Olha só, este mês não temos a valeta na loja do Vale. Eu sempre gosto de pegar por aqui porque ela custa diamantes na loja, mas este mês não veio. Mas ainda assim temos algumas outras decorações legais. Temos autorização de expansão, que é um material ótimo para você estar escolhendo aqui, porque ele é difícil de conseguir de outra forma. Tem pecinha de quebra-cabeça para você desbloquear ainda mais animais lá no seu santuário da cidade. Tem cortantes como serrotes e machados. Tem materiais de expansão de celeiro, silo e terra. Tem aceleradores. Então tem bastante coisa legal e que vale a pena por aqui.
Já a nossa loja do Vale da Prateleira exclusiva, além de precisarmos aí da coleta das galinhas, lembrando que são 100 coletas de galinhas entre você e outros jogadores, ou seja, jogadores da sua vizinhança, e isto é durante toda a temporada do Vale. Então não é uma meta difícil aí capturar 100 galinhas. É bem fácil, não fiquem desesperados em relação a isso. E aqui temos recompensas, digamos assim, que exclusivas por serem melhores. Então, por exemplo, 30 diamantes no valor de 1.200 fichas coloridas, 1.200 azuis, 1.200 rosas e 1.200 verdes. Temos a decoração exclusiva deste mês, que são os fãs de rugby, também acompanham 10 diamantes no valor aí de 1.100 fichas coloridas de cada. E temos também 3 aceleradores de 5 estrelas no valor de 1.050 fichas coloridas cada. Eu confesso que eu estou sempre tentando escolher a decoração exclusiva nas últimas temporadas que tivemos do Vale, mas este mês não sei se eu irei optar pela decoração exclusiva ou pelos 30 diamantes. Não gostei tanto assim da decoração, mas deixa aí embaixo a sua opinião. Você gostou da decoração exclusiva deste mês ou não? E o que você irá escolher aí na sua prateleira exclusiva no Vale ao final da temporada? Bom, pessoal, então é isso. Eu consegui já algumas fichas coloridas com vocês aí durante as entregas que fizemos juntos. Já consegui também liberar o meu primeiro baú vermelho em relação às missões diárias. Faltou completar uma para que eu conseguisse aí andar um pouquinho mais em relação ao meu progresso. Amanhã tem mais missões diárias para que eu continue completando durante as entregas também. E, claro, para conseguir mais giros na minha roleta de combustível, eu irei continuar completando aí os objetivos do dia. Então, irei voltar na minha área de pesca e pescar ainda mais peixes. Assim que o meu próximo barco chegar, eu irei encher mais caixas, até porque eu ativei o acelerador de mais 50% de XP, então estará valendo a pena. E a alimentação das vacas, eu dependo aí do tempo delas. Mas, claro, para me planejar aí em relação a isso, eu vou fazendo mais algumas rações e garantindo que eu consiga alimentá-las durante o dia todo. E é isso, pessoal. Deixe o like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal se você é novo por aqui. Super, super beijo e até o próximo vídeo!